existe em três classes. As de baixo, as de pessoas. As de cima e as que caem. O poço? É. E estamos no começo do mês. O poço. Comer. O que vamos comer? Temo que a pergunta seja... O que vamos com as sobras das pessoas de cima? Comer? Óbvio. As do nível 47. Óbvio. E quem são as de cima? Meu nome é Goreng. Goreng, por favor, fique do seu lado do poço. Qual o nome deram para o senhor? É. Nós temos que saber os nossos nomes. Ou não. Já que vamos ficar muito tempo juntos. Quem sabe? Senhor... O meu nome é Trimagazi. O poço? Óbvio. Com Trimagazi, o senhor sabe em que consiste o... Muito fácil. Outras pode ser muito difícil. Mer. Às vezes é 38. É um bom nível. Dependendo do nível que estiver. Por sorte, o número 40... Lá embaixo? Não, não, não. Responda. Tem muito mais gente? Em breve haverá menos. Óbvio. Ei! Vocês de baixo... Não. Porque elas estão abaixo. As pessoas... Chame as pessoas lá de baixo. Por quê? Porque as de cima não vão te responder. Por quê? Porque estão acima. Óbvio. Tudo é muito óbvio para o senhor. Muitos, muitos, muitos meses. Senhor, né? Deve estar há muito tempo aqui. Meses. Pergunta que eu respondo. Falar-me dar mais informação do que estou recebendo. Gota. Ainda mais quando eu tenho que... Momento, eu vou te dar informação no mesmo... Óbvio que não é justo. Então, a partir desse... grau que você me der. Apagaram a luz vermelha e acenderam a verde. O senhor desce outra pra mim, não? Acabei de dar uma informação. Agora o justo seria que os... Por que apagaram a luz vermelha e acenderam a verde? Óbvio que eu nem sequer penso em dizer óbvio. Essa comida já foi comida. Uhum. Isso é nojento.
Você tem 47 níveis acima e duas pessoas... Espera aí. Não se preocupe. Ao longo dos meses vai ter menos... Por nível, estamos comendo sobras de 94 pessoas com fome. Daqui a pouco vai estar. Pessoas lá em cima. Não vai comer? Não tô... Por que disse que ao longo do mês vai... ter menos pessoas? Isso eu não vou responder, que é óbvio, porque não é. Eu mesmo não entendi até que estive... Este mês deve ter muitos muçulmanos e muitos abstêmios no nível 8. Ah, vinho! Não é normal o álcool chegar tão aqui embaixo. Isso na parte de cima. É sério que não vai comer? Para mais tarde. Por que fez isso? Para que as pessoas... Já devem ter feito. Que baixo comam. E se os de cima fizerem o mesmo? Que calor. Filhos da puta. E vai ficar mais. Mais? Dentro de um minuto, vamos arder. A temperatura irá se elevando ilimitadamente. Ah, e por quê? Por culpa sua. A não ser que o quê? A não ser que jogue fora. E a não ser que... A plataforma está no nosso nível. E se você ficar com essa maçã, a comida só é nossa enquanto a plataforma... Ou vai baixar até morrermos congelados. Uma coisa, a temperatura vai subindo até nós queimarmos. Depende. Perguntei se o senhor entendeu. O senhor entendeu? Se o senhor entendeu que uma vez dentro não vai poder sair, eu... O quê? Então eu fui admitido? Ainda não, até que tenha passado o período acordado. Ah. Não. O objeto pode ser um livro? Pode ser o... Bom. O que o senhor quiser. Eu gostaria de contar por quê. Para depois o senhor me contar por que está aqui. Eu estou aqui. Para quê? Eu queria parar de fumar e ler Dom Quixote. Óbvio. Esse eu nunca li. Você entrou voluntariamente? Me disseram que eu podia trazer um objeto e eu pensei... 6 meses em troca de um certificado homologado. Como assim certificado homologado? Certificado homologado? Então eles vão ter que me dar 2. Porque eu entro homologado. Então... Entrei por 1 ano. Por que tá aqui? Esse aí dão e pra mim não. Hoje também não vai comer? Você não merece estar nesse nível. Óbvio que não. Que desperdício. Ainda não me contou porque tá aqui.
E me conta. A minha palavra, óbvio. É só se você me prometer que não vai mais roubar. Eu estava na minha casa. O samurai Max afia todos os tiros. E vi um anúncio com um cara barbudo mostrando um amolador de facas. Dizia: olhe só para esta navalha. Tipos de facas, seja de fio reto ou de serra, ele dizia. Mas se usarmos o samurai Max, está tão sem fio que não corta nenhum espolo. E de fato, ela cortava. Ela vai poder cortar até superfícies bem duras como este tijolo. Casa, comentando como o samurai... Depois, apareceram várias donas de casa. Antes, não conseguimos cortar os tomates. E o pai Max havia mudado a vida delas. O samurai Max mudou as nossas vidas. Todas elas, pão de forma se esmigalhava quando cortávamos tomate. E o pão de forma eu já compro cortado. Elas diziam: a verdade é que eu nunca descasquei um tijolo com uma faca de cozinha. E francamente, eu não vejo sentido em precisar cortar. Por que eu não afio as minhas facas? Isso é a minha vida. Mas eu comecei a pensar: cuido dos detalhes? Os detalhes, Goreng. É uma merda, porque eu não afio minhas facas. Porque não... Óbvio que comprei. E fez o quê? Afiou as... O senhor comprou? As facas e cortou o pescoço de alguém? Assistindo o próximo anúncio. E lá estava o mesmo cara barbudo e... Depois que eu comprei, eu acabei de ver o que estavam anunciando. A porra das mesmas donas de casa. E quer saber com ela. Porque aquela faca se afiava de uma faca que não desamolava mesmo que você cortasse um tijolo. Você sabe como se chama faca? Estava só com o próprio ato de cortar. Não, não. Óbvio que eles riram da minha cara. Samurai Plus. Você também comprou? Os detalhes fizeram com que eu não aguentasse mais. Os detalhes. São. Joguei ela pela janela e... Eu peguei a minha televisão. Eu tenho culpa da morte desse cara. E ela caiu em cima da porra de um imigrante ilegal que estava passando de bicicleta. Se ele nem mesmo deveria estar ali. E o trouxeram pra cá? Me fizeram escolher entre um... Matou uma pessoa? Eu vim pra cá. Mesmo não recebendo ser um hospital psiquiátrico e o poço. E eu... ...ficado homologado. Sei. Mas sei que tem mais de 132. Quantos níveis tem? Eu não tinha mais pra baixo. E quanta comida chega aí? Dois, porque eu estive lá. 132? E tinha... Sem comer nada. Eu não disse que não comi nada. Eu disse... Esse nível? Nada. Não dá pra ficar 30 dias... 30 dias sem comer. Só é ruim quando você fica em nível. Disse que não chegava nada. E dá sim pra ficar mais de 30... Então a gente tem que falar com o pessoal lá em cima. Para quê? Vez mais baixos consecutivamente. E passem a mensagem para as que estão na 46, para 45 e assim. Como assim para quê? Para racionarem a comida. Para que comunista? É razoável. Uma por diante. Você era um comunista. Então vou começar com o pessoal lá embaixo. O mais justo seria racionar a comida. Os de cima não vão escutar. Ei! Vocês do 49 estão ouvindo? Que ouvinho de vocês, filhos da puta! Mas venha o prazer da próxima vez, não pode. Toma, que pessoas que estão abaixo, Goreng. Acima de nós. Filhos da puta. Mas no mês que vem elas podem estar lá em cima. Podem e vão mijar em cima. Eu escolhi um livro. Óbvio. O que o senhor escolheu? A Samurai Plus.
Não se cansa disso? Quanto mais eu uso, mais afiada ela fica. É incrível. Espero que não seja abstêmia, porque estamos com pouco fim. Era o quê? Uma pessoa? Mas é claro que era uma pessoa. Nos níveis superiores, você... Pois não tem nada o que esperar. Você pode comer o que tiver vontade. Mas depois... E muito em que pensar. E ninguém vai... fazer nada! Se eu fosse você, rezaria para... Tem cara de ser dos que se jogam quando estão lá em cima. Continuarmos em níveis intermediários. Você tem... Coragem para quê? E dos que não têm coragem quando estão lá embaixo. Quê? Lê para mim um capítulo do... Sinto falta da minha televisão. O seu livro hoje à noite? Não tenho conseguido... Já esteve. Em quais níveis? Depois estive no 26. Acordei no 72. No 11. No 70, no 78. 43. No 8. 9. 32. E agora estou aqui. Tá bom. E com quem esteve nesses níveis? E no mês passado estive no 132. Com quem o senhor estava? Por que deduz isso? Eu deduzo que sempre acordamos com a mesma pessoa. Bom, o senhor disse que mês que vem estaremos juntos. Com quem o senhor estava? E que seu companheiro sumiu depois que estiveram em um nível onde a comida... Bom, isso não importa. O que importa é que o senhor tem uma faca que se afia sozinho. Pra mim, a conclusão é óbvia. Até quase não chegava. E não parece que o senhor passou um mês inteiro em jejum. Óbvio que o senhor ignorou o quinto mandamento. E, obviamente, comeu seu... Me prometeu que não ia mais usar essa palavra. É óbvio. Companheiro. Não se preocupe com ela. Não é mesmo, Miharu? Coma. Mas ela tá ferida. Não é Conhece ela? E por que ela desce? Procura o filho dela. Ela desce todos os meses. Tem menores aqui? Você tá bem? Ora, ora. Eu pensei que fosse um homem de princípios. Eu quero ajudar. Você quer ficar com ela uns dias? No poço todo mundo é livre pra ela. Eu estou ajudando ela. Sabe o que essa preciosidade faz todo mês? Pra decidir o que quer. Ela quer descer, companheiro dela. Desse jeito ela tem uma grande chance. Antes de descer na plataforma... Ela mata. Iria achar estranho se o corpo que vimos caindo fosse o do companheiro dela. Antes de ficar com o filho no mês seguinte. Eu não me... Não matei ninguém no 132. Companheiro no poço. Agora ele deve estar por aí. Simplesmente terminou o tempo do meu... Oito dias depois, caiu um corpo se vangloriando com o certificado homologado dele. Tomemos carne humana. Justamente quando a plataforma estava no nosso nível. Mas não matamos ninguém. Ei! Larguem ela, filhos da puta! Ei! Vai ler um capítulo do seu livro pra mim? Eita! Só vão ficar uns dias com ela. Não se intrometem, hein? Pula! São só seis... Vai em frente!
São 7 metros. Que capítulo eu leio? O primeiro, óbvio. Guarda-mancha de cujo nome não quero lembrar-me. Boa. Num lugar, Adarga Antiga, Rocim Fraco e Galgo Corredor. Vivia não há muito um fidalgo dos de lança em Cabido. É porque caso você... Por que essa... Tá sentindo esse cheiro? Te acredite, reze por nós. Vão nos pôr pra dormir dentro de uns segundos e amanhã... É o gás. Eu te considero, Goren. Amanhã vamos acordar em outro nível. Viver muito tempo. Mas eu te considero. Acho que você não vai sobreviver. Tem um bom coração. Quando eu sair, o próximo vai ser o meu penúltimo mês aqui. E isso não é um... Imagino que vou ter um certificado homologado. Acredita em Deus? Detalhe pequeno. Este mês... Sim. Pesado, Goreng. Ah, acontecendo! Você tem um soro. Calma, fica calmo. Calma. Não é um bom lugar. Você entende agora? Mais forte do que eu. Talvez não vá agora. Você é mais jovem, mas sempre começaria a me ver de outro modo. A me atacar nem hoje nem amanhã. Mas como tem nesses casos, é melhor comer do que ser fome desata loucura. E viu que não desejo matá-lo, porque a sua carne iria comido. Ó, comer. Também não vou mutilar você de empodrecer rapidamente. E não teríamos nada para... O jejum é suportável, imediato. Na primeira semana, você comeu caramujo? Alguma vez buscou? Eles são muito valorizados em diversos países. As pessoas finas chamam de escargot 7 a 10 dias. De modo que não se assuste. Mas antes de comê-los, precisa expurgá-los de... No entanto... São os gritos das pessoas... Está ouvindo? Então... que acordam e descobrem em qual nível está. Oh.
Com o tempo, a nossa amizade iria... Você não tem que fazer isso, Trimagase. Fiança mútua que iria desencadear o se deteriorar. E acabaria numa desconfiança. Eu vivi isso. É a porra de um assassino. O conflito e o crime. Eu sei porque alguém que tem medo. Não. Não. Sou... Eu não sou a porra de um caramujo. Não gosto nada disso, meu caramujo. Faço pra mim se eu pensar em você como um caramujo expurgando... Caramujo? Sinto muito. Mas vai ser mais os sentimentos. Tuas impurezas. Como pode ver, tenho... Não deixaram... Está vendo? Olha, não... Nem doce! Eu não. Você tem um livro. E é só, meu caracol, você está amarrado. Que não está em posição de exigir nada. Mas se cooperou, a minha Samurai Plus. Óbvio que ver. Aqui não dá. Eu te ofereço a possibilidade de... Farei o que puder. Eu tenho uma maneira de mutilar alguém sem morrer, seu filho da puta. Irei cortando pedaços de carne. E toda vez que eu te prometo, quando tiver passado muito dia, além de te dar a sua parte. Uma parte de mim mesmo? Fizer isso, vou tentar cuidar das suas feridas. Espero que caia na real logo. E pense na sua sobrevivência e me ajude. Pode ser que a morte daquela pessoa tenha sido a porta. Que a gente possa continuar lendo juntos o Quixote. Olha só, esse é o único responsável pela minha morte, seu filho da puta. Foi de um acidente, mas isso não é. O senhor vai... Me obrigam. Tem 340 respostas. Não. São as pessoas lá de cima que... O água, Trimagase. É possível que você resista. Sabes antes de mim. Podemos sobreviver só bebendo... Velho. Preciso pensar que o próximo vai ser o meu... Justice. Mas eu já sou um homem muito velho. O que aconteceria se fôssemos de novo para um nível ruim? Último mês aqui. E se sobrevivesse... Ah! Não. Vai ler o Quixote pra mim hoje? Óbvio que também não. Me entende agora, não é mesmo? É óbvio que não. Me esgota. Calar! Te esgota, seu filho da... Nesse caso, acabou a discussão. Falar... Da puta! Calar te esgota, seu filho da puta! Chegou o momento, meu caro. As palavras se misturam. Mas não consigo. A minha mente se nubla. Caso contrário, não te garanto. Vai ser melhor para você se começarmos hoje. Quero que saiba que eu respondo. Trabalho limpo. De cima. Nem as circunstâncias. Habiliza o senhor. Não as pessoas. E nem a administração. Dizer que você já se expurgou, Caracol. Só o senhor. Pode ser. Não te resta mais nem rancor. Por dentro e por fora. De carne. Eu não vou tocar nos seus genitais. Não se preocupe. Vão ser só alguns pedacinhos. Você está pronto?
chama seu filho? Ou ser comido. Comer? O senhor me obrigou. E você se enfureceu comigo. Você não me tratou com o rei. Não. Eu estava indefeso. Nem morto abandona essa palavra. Respeito que eu havia tratado você. Óbvio. Cheiro de gás. O senhor é uma ilusão. Importa. Porque agora somos iguais. Talvez. Quem se importa? Assassinos os dois. Como de... Vá embora. Não. A diferença é que eu sou mais civilizado. Agora eu pertenço a você. Eu estou no... Não vou embora nunca. Mas você também pertence a mim. Seu organismo. Falar me esgota. Caramujo. Tá vendo como eu tenho razão? Ramsés II, vem. Ele só tava te dando boas-vindas, monstro. Vem aqui, meu amor, vem. É II. Deixa eu trazer animais pra cá. Eu me chamo Imogiri. Ele é o Ramsés. Não é uma boa ideia trazer um cachorro salsicha pra esse lugar. Eu não entraria aqui sem ele de jeito nenhum, Goreng. Que alguém que escolheu um livro fosse ser mais sensível com os animais. É mais salsicha que cachorro. Eu pensei que já pediram de tudo aqui. Armas, balestras. Nunca ninguém tinha pedido pra trazer um livro. Uff, tacos de beisebol. E até uma bicicleta. Navalhas, lanternas, tacos de gol. Pode fumar se quiser. Kleiter Gomes. Como sabe o meu nome? Continuamos? Sim. Intolerância a glúten ou lactose? Alérgico a mariscos, amendoins ou algum... Não. Eu saiba. Tipo de fruta? Não, há nada. Que eu...
Sabe que depois de entrar não vai mais poder fumar. É, eu sei. Esses silêncios fazem parte da entrevista? Lhe incomodam? Não. A sua comida favorita? Eu não sei. Pense, por favor. Sim. Nós vamos incluir no menu. Para que você quer saber? Ainda não. Então eu fui admitido? Escargosa lá, Bourguignon. Isso. Tá bom. Caramujos? Sabe que não. Quantas pessoas? Você pode me tirar daqui? Você... Se eu não estou enganada, você entrou aqui voluntariamente. Deus mandou para essa pocilga antes de enviarem a senhora. Eu também pedi. Então não sabe que as pessoas estão... Ninguém mandou você fazer isso. Chamar de Centro Vertical de Autogestão. Morrendo no poço. Nós preferimos chamar... Quantos níveis tem? Duzentos níveis. Não desce. 200. Se todo mundo comesse só o que precisa... A comida suficiente para 200 níveis. É fácil. Não, não é. Nem aqui nem comida chegaria ao nível mais baixo. Aqui dentro não é. Mais tarde. Uma coisa que faça florescer solidariedade lá fora. Mas alguma coisa precisa acontecer no CVA mais cedo. Solidariedade espontânea? Foi por isso que criaram... Solidariedade espontânea. CVA. Essa porra de poço. De maneira espontânea. As mudanças nunca se produzem. Que é por isso que está aqui. Pra mim já... Basta sair vivo. Tá gostoso? Você gosta, né? Você sabe o que isso pode significar? Muito bem. Um dia ele vai comer e no dia seguinte eu. A morte de um ser humano, né? Muito bem. Desde a morte de uma criança. Não é a minha porção. Tá. Tem pelo menos... Entrou menores de 16 anos no poço. 6 anos no poço. A administração do CVA é... Não entram menores de 16. É muito rigorosa com isso. Me escutem, por favor. Eu deixei aí. Senhores, bom dia. E preparem duas rações similares e mandem pro nível do lado duas porções pros senhores. Então cada um coma a sua. Eu até um milagre estarmos vivos. Eu entendo, mas somos de baixo. Você está dizendo, mulher, nós estávamos no 80... As porções têm as calorias necessárias para sobreviver. Responsáveis pelos que não tiveram a mesma sorte que nós nesse mês. Por favor, senhor. Solidariedade espontânea. Talvez esse lugar exista exatamente para o contrário do que a Citânia. Teriam como evitar que isso acontecesse lá fora, não é? Não acredita. Se essa solidariedade surgisse, saberia... Quem saberia? Quem mais seria? Claro.
Você é dos que acreditam que tudo que a administração faz... Administração. Com a administração. E tem privilégios por... Mas faz errado. Eu trabalhei 25 anos pra... A senhora escolheu o seu companheiro de nível. Por isso. Como assim? Eu não. No que eu disse, mas é muito importante que consumam único. Senhores, eu entendo que ontem estavam famintos e não prestaram atenção para as pessoas que estão no nível 35. Camente as porções que eu preparei e preparem mais duas iguais. Passa-me o vinho. Se nos deixarem em paz, a gente vai comer o que a gente tiver bom. Eles vão cair em si. A senhora é real. Um dos milhares para o nível de baixo. Senhores, comam sua parte e preparem duas rações similares para o nível de baixo. Senhores, comam sua parte. Comam sua parte e preparem duas... Senhores, comam sua parte e preparem rações similares para o nível de baixo. Senhores, eu preparei as parem duas rações similares para o nível de baixo. Facilitar as coisas. Preparem duas similares rações dos senhores e também as do nível 35. Por favor, já passaram 15 dias. Com certeza, nos níveis de baixo tem pessoas morrendo. Eu imploro que dessa vez sigam minhas instruções, porque... Olha só, seus filhos da puta. Ou vocês fazem exatamente... Estão entendendo? Tem pessoas morrendo. E depois eu vou espalhar merda. Até não ter um único grão de arroz. O que a senhora tá dizendo, eu vou cagar na comida de vocês todos os dias. Todos os dias. E agora vão dizer a mesma coisa pros filhos da puta que estão intacto. Vocês me ouviram? Vocês vão comer merda... abaixo de vocês. Ficou claro? Bom. É óbvio. Parece que funcionou. Estão convencidos. Com merda? Mas não é o que eu queria. Eu queria convencê-los. Mais eficaz que solidariedade espontânea. Vamos ver se a gente consegue convencer as pessoas. Por quê? Porque eu não... Tô de cima. Não. As de cima não vão me escutar. Não consigo cagar pra cima, senhora. Me ajuda! Me ajuda! Fica tranquila, fica tranquila. É a mãe do menino. Calma, calma. O travesseiro. Pega o travesseiro. O travesseiro. Calma, fica tranquilo. Isso, pronto, pronto. O quê? Muito frio. Ela tá com frio. Cobre ela. O que tá acontecendo? Eu também tô com frio, Greg. Vem cá, filho da puta, vem cá. Ele ficou com alguma coisa. A porra do cachorro. Vem cá, solta! Eu te odeio! Eu te odeio! Nojenta!
Larga ela! Chega! Ei! Ei! Chega! Para! É sério? Isso foi pelo filho. Foi mãe. Aê, essa é a porção que deixaram pra gente. Eu não sei. Eu nunca... Essa mulher chegou aqui há 10 meses. Está... De hoje? Do caralho, hein, colega? Tem filho. O prato favorito dela é Harbimbar. Tá sozinha. Não tem pai. Não leu, foi um ukulele. Porque queria parecer com a Marilyn Monroe naquele... Ela é uma atriz de cinema. O objeto que ela escolheu... Ouviu bem em Goring. Completo filme. E entrou aqui sozinha. Tá. Mente. Sozinha. A filha da puta. Ela queria ser a Marilyn Monroe asiática, uma louca assassina em busca de um menino que não existe. Com os olhos puxados, tocando o ukulele. E agora é uma solidariedade espontânea. Uma solidariedade. Solidariedade. Esse aqui é espontânea, coberta de merda. Eu trabalhei 25 anos pra... Não é um bom lugar pra quem gosta de ler. Mandando pessoas pra esse inferno sem saber o que eu tava fazendo. Porque é uma administração. Os últimos 8 anos... Eu juro que não sabia. Não sabia. Não acredito. Acredita em mim, Goring. No momento, eu preciso que acredite em mim. Acredita, não é? Bom, mas nesse momento... Olha pra mim, Goring. Eu sou uma mulher. E no dia em que eu soube que havia perdido a batalha, a mulher que lutou contra o câncer durante 3 anos. Aqui, pra ajudar. Tramitei a minha entrada aqui. Eu não me importo. Mas sabe de uma coisa? Não me importo com mais nada. Pra mim, tanto faz. Eu não tenho de um livro pra cá. Pra quê? Pra que alguém traz a merda? Alguém traz a porra de um livro pra cá. Ninguém tocou nos caramujos. Você não quer comer nada? Bom. Eu vou colocar 2 em cada porção, tá? Hoje era a vez do Ramsés II comer. Guiri, vem comer um pouco. Hoje é o último dia. Você tinha que comer um pouco.
gente não sabe onde vai aparecer amanhã. Você não vai tirar ela daí. Você vai comê-la. E era sua amiga. Teria sido muito mais fácil me jogar como a maioria faz. Claro que vai, Goreng. Pra que acha que eu me enforquei? O meu corpo. Eu quero que se alimente. Mas eu queria deixar um presente pra você, Goreng. Eu expulso e feito merda redentora. E não se esqueça, suja do meu corpo. Que digira ele. E depois... Quando os ouvidos vai conseguir alguma coisa? Estamos dentro da sua... Solidariedade. Oh, merda. Você acha que tá... Idiota. Você tá falando com o Messias. Cabeça, idiota. Você chamou ele de idiota? Mikone Goreng. Essa mulher louca. O Messias da merda, mas... O Messias, de qualquer forma. Yes. Pois é, Goreng. Corte pedaços da minha carne e se alimente do... Eu tenho razão. É a sua única possibilidade de sobreviver. Na verdade, vos digo... Que se não comer o corpo... Oh, Salvador, não tereis vida em vós mesmos. Quem come a minha merdes a carne do filho do homem e não beberdes o seu sangue, e eu o ressuscitarei no último dia. Carne, bebe meu sangue, tem a vida eterna. E o meu sangue verdadeiramente é bebida. Quem come a minha... Porque a minha carne verdadeiramente é comida. E eu nele. Carne, bebe meu sangue, permanece em mim. Amém. Samurai Plus vai ser... Faça isso como cortar manteiga. Orelhas, peito, costelas, bacon, cinho, papada, joelho, costeleta, presunto, fraldinha, pés, lombo, chuletas. Vocês aí em cima! Filhos da puta! Anda! Você já está aqui?
Você viu em que nível? Eu preciso parar. Eu vou sair daqui, irmão. Eu vou sair. Dessa vez eu chego lá em cima. Estamos? E vocês, amigo? Eu vou sair. Me respondam! O que foi? Quer subir? Cima! Ei! Vocês aí do circo, me respondam! Para sair da porra desse inferno. Sim, eu quero subir. Quer subir pra quê? Pra quê? Sim. Sim, eu acredito em Deus. Acredita em Deus? Acredita. No único. Mas em que Deus você acredita? Deus. Ele disse que acredita no mesmo. No único e verdadeiro Deus, eu prometo. Deus falou comigo e ele quer que eu saia do mesmo Deus que nós, querida. Vamos, só estou de passagem. O que ele te disse exatamente? Que do poço. Tá dizendo que Deus falou com ele. Do poço. Ouviu, querida? Acho que Deus estava falando. As almas piedosas me ajudariam a sair disso. De nós. E que ele os recompensaria por... com a vida eterna. E como é que Deus vai nos recompensar? Era um negro. Vamos, me deixe subir. A vida eterna nada mal. Não é um mau negócio por ajudar. Obrigado, irmãos. Abençoado seja o Senhor. Está bem. Joga a corda. Vamos te ajudar. Nos vemos lá fora. Vou sair daqui. Segura. Oh! Ajuda! Você está bem? Otimismo. Você também. Você está muito na merda! A porra de 5 dias. Eu nunca mais vou estar no... Você está se adaptando muito bem, meu caro. Se a mulher maluca se suicidou, porque se eu ataquei você, esperar completamente nesse nível, comendo de tudo que te dou. Agora você vai conseguir se recuperar um mês para você sair daqui com o seu senhor. E só vai... Tá vendo como não era tão difícil? Certificado, homologado. Só de você. Agora tudo depende de você. As mudanças nunca se produzem de maneira. Por isso que está aqui. Era espontânea. Acho que é. Me ajuda a descer. Nos armamos com o que for. Necessário para sobreviver.
Subimos na plataforma e dividimos em cada nível que for justo. Sozinho é impossível. Mas junto... Quê? Aqui só juntos temos uma chance, Barat. Nos daria. Vem. Sempre vai... Eu vou tentar subir no mês que... Descer é um suicídio. Se a comida chegar, tem um filho da puta que não vai te deixar passar. O poço não tem mecânica. Até o último nível, quebraremos a mecânica do poço. O poço é a porra de uma cadeia. O poço é o poço. Quando eu tava no nível 202, eu contei segundo a segundo. Nós nem sabemos quantos níveis tem. Subi de novo. Pode ser que não seja muito exato, mas calculando tudo, o tempo que demorava pra plataforma subir. Deve ter uns do tempo que a plataforma para em cada nível. 250. 250. 250. 200. E se estiver enganado? Aí ficamos na plataforma e subimos de novo. E se acabar a comida e a gente não tiver chegado no final? Descer. Novo. Como você queria. E é o nível 6. O louco pra subir. Só um louco abandonar. Os que vão ao limite. Vocês dois, idiotas. Vocês estão ridículos aí em cima. Espero que matem... Fica tranquilo. Só estamos de passagem. Vocês se afastem da plataforma! Parate! Que merda você... Vamos dividir a porção de vocês e vamos embora. Não, todos os dias. Vamos começar a dividir no 51. Esses não? Não. Os 50 primeiros níveis comem todos. Eles comeram ontem, vão comer amanhã. Dois são meus amigos. Eles me ajudaram a subir há 2 meses. Eu tô no 7 e tenho direito de encher o cu de comida. Eu não morri por... Um dia de jejum não mata ninguém. Porra nenhuma! Eu... Teve num nível tão baixo, devia entender. Você o quê? Pouco quando eu tava no 114. Onde vocês estavam? Vocês já... multiplicam os pães e os peixes e não tiram da nossa boca. Um Messias? Um Messias que veio nos redimir? Um Messias... Porra, eu não esperava isso de você. E o quê? Vai a merda, Barate. O que que você é? O criado negro da porra do branquelo? Você vai pra porra do canto! E não se mexe, porra! Vai pra porra! Eu te mato! Vai pra porra do canto! Joga isso fora! Joga isso fora! Vai lá pro porra do canto! Não me enche a porra do saco! Você, ou eu vou desmaiar! Você, se chegar perto, é fundo, porra! Não se mexe! Fora! Eu te mato! Parem os dois agora mesmo! E... Perdão, senhor. Estão pisando na comida, estúpidos. E você não aprendeu nada? Esse cara... Um homem sábio levar alimentos para todos os níveis. Isso que eu te ensinei? Senhor, nós estamos tendo... Muito bom, mas a educação... Isso é muito bom. Antes de vencer. Tá. Isso é o principal. Convencer, mas primeiro diálogo. Se não convencermos... Então bate! Cima, iria ficar sabendo se conseguir. Mas a pergunta é... Quem lá de... A administração? Seguissem. Tem consciência.
No... A administração não mínima de que as pessoas que trabalham no nível tanto existe uma possibilidade mínima endereçada a elas. E como fazer isso? Zero tenham. A mensagem precisa ser... Um símbolo. Precisamos... Com um E impecavelmente apresentado, de um prato delicioso ao nível zero. Volte intacto. Quando virem que a plataforma devolveu, já imaginaram a cara que elas vão fazer? Só assim elas irão entender a mensagem. Um prato desses... A Panacorda. Precisam cuidar disso. A Panacota é a merda. A Panacota, como se a vida de vocês dependesse. Amigos. Mensagem. Tudo da plataforma. Queremos que vocês participem. Eu peço encarecidamente que não cheguem perto. Dar inexoravelmente o rumo dos acontecimentos e irá... De um movimento de protesto pacífico que irá mudar... Tá claro, idiota! Estamos pedindo um dia de jejum. A estabelecer um precedente importante que merda do... tá falando? Fala... Vai tomar no cu! Um dia de jejum? É. O importante é a mensagem. Vamos dividir a porção de vocês e vamos embora. Amigos, não queremos problemas, só estamos de passagem. Ele vai morrer. Forma. Eu vou ser. Não, se você cuidar dele. Ele vai morrer de qualquer forma. Come e não fala bobagem. Sufocar ele com o travesseiro. Vocês deram pra ele. Eu vou abrir a barriga dele e comer o. Mãe do menino? Esse moleque não existe. Porra. Deve ter sido aqui que a minha... Merda. Porra. Merda. Não parou. Então isso significa que tem mais... Merda! A plataforma. Mais níveis do que você contou. Vivo. A plataforma não para. Porra. Porra. Se não tem ninguém... Porra! Porra! Miharu! Miharu! Thank you.
vamos! Nem
com fome. Pra ela. Grande que for vicioso será avarento mendigo, que ao possuidor dará um grande vicioso. E o opulento não liberal será umas riquezas, não o faz feliz ou possuí-las, mas sim despendê-las e não gastá-las como quiser. Mas saber empregá-las bem. Gosto de escutá-lo ler. O que quer? Você foi muito ousado ao desperdiçar tudo. Saber gastar bem as riquezas. Não desperdicei. E agora o que vai fazer? Muda a abundância do nível 6, meu caramujo. E por que não a menina? Comer o negro? Você ainda não percebeu? A menina tem um dom. Ramsés II é a mensagem. Teremos a mesma sorte e a mesma fortuna. Saímos e juntos peregrinamos. A sua viagem acontecerá para os dois. Terminou, meu caramujo? Ainda não. Eu tenho que subir. Mas eu sou o portador com ela. Mas você não é a mensagem. A mensagem não precisa de nenhum portador. Minha palavra. Não me chama mais de caramujo. Não use mais a... Ela é a mensagem. Ela vai conseguir.